amarelinha aqui. Uma maquinelinha aqui. Opa, caiu. Ó, um lambarezinho. Na miçanga, gente. Miçanguinha. Ó, mais um, hein? Oiê. Oi, moço. Olha aqui, gente. Que rolo. A menina falou, oi, moço, enrolou tudo. Ai, ai, ai. Olha a quantidade de tilapinha aqui, olha. Olha. Joga lá no meio delas, elas não vêm.
Olha o lambarizão. Cresceu. Tá dando peixe aí? Tá dando peixe? Ih, não tá não, ó. Isso aí não, ó. Isso tá feia a coisa. Só tem os peixinhos. Só os pequenininhos. Só pequenininho, ele falou. Tem muito pequenininho. Nossa, sem É, mas tem uns grandão, só que eles peixe. estão lá pro meio, ó. Não, Nossa, tem muito mais do que 100. Tem muito Não, tem mais. uns grandão pra lá, irmão. Você vê Vamos, que no César. final da tarde, ó, só vê os... que acho que dá bastante inseto, né? É, só vê os... Olha, achei um. É. Mais um lambarizinho. Temos aqui que puxa forte. Vamos ver se ele pega aqui. Olha o tanto de tilapinha que tem aqui.
Lambari encostado, tem que jogar quirela. Olhei que enrolou tudo aqui de novo. Isso que acontece, você não usa chumbada e vai pescar, tá ventando. Olha o rolo que faz. Olha a bagunça. Pescador que não tem paciência, aí ó. Aí ó, pescando aqui, distraindo um pouco a cabeça, na sombra. Tem gente pescando aqui do lado. A família aqui, o pai, os filhos estão aqui também pescando. O pessoal lá do outro lado da lagoa passeando com o cachorro. Eu tô aqui. Daqui a pouco eu vou finalizar o vídeo. Também tem que ir pra casa almoçar. Então, aqui deu 1 horinha, 2 horinhas que eu tô aqui distraindo a cabeça. E espero que vocês gostem do vídeo. Deixa o like aí no canal para fortalecer ele. Compartilhe o vídeo se vocês puderem. E isso aí. Aí. Mais uma tilapinha. Uma tilapinha. Tilapinha.
Aí, turma. Aqui dá pra passar o tempo. No meio da cidade aqui dá pra descansar um pouco. Passar o tempo brincando com os lambari, com as tilapinhas. Acabou a memória da filmadora. Eu tô filmando aqui com o celular. Mais um lambarizinho. Isso aí, turma. Eu vou finalizando por aqui. Deixa seu like, compartilhe. E mais uma pesca na lagoa, em busca dos lambari.